gente! No vlog de hoje, vocês vão resetar a casa junto comigo. Eu amo assistir vídeo assim, de quando a casa tá bagunçada e a pessoa vai organizando cada cantinho, vai resetando a casa. Eu amo. E eu não ia gravar esse vlog, eu já até tinha começado a organizar algumas coisas por aqui. Eu tava gravando só umas ceninhas pra fazer uns reels lá pro Instagram. E aí depois eu falei, quer saber? Eu acho que vai ser mais legal e mais satisfatório gravar um vlog pra vocês acompanharem toda a minha saga. E assim, não vai ser aquela mega faxina, tipo, de limpar tudo. Vai ser realmente uma organização. Colocar as coisas no lugar e limpar aquilo que tá mais caótico mesmo. Porque o que que acontece? Eu tenho ajuda com a casa. A moça que ajuda a gente vem 4 vezes durante a semana. Só que nessa semana ela não veio um dia, que no caso foi ontem. E hoje já era um dos dias que ela não vem. Então acabou acumulando muita coisa. E mesmo quando ela vem, sempre tem alguma coisa pra fazer, né? A gente sempre tem que ir seguindo a manutenção da casa. Mas sabe aquele dia que junta muita coisa, que acumula muita coisa? Eu tenho certeza que muitos de vocês aí vão se identificar. Principalmente as que são mães, né? Às vezes vai juntando um monte de brinquedo, eu olhei e falei, gente, parece que todos os brinquedos estão fora do lugar. Enfim, então eu falei, nossa, eu preciso parar um pouco, dar uma organizada, colocar as coisas no lugar pra ter aquela sensação de paz, de ordem, de novo. E aí eu decidi gravar e compartilhar aí com vocês. Então se vocês gostam de vídeos assim, me contem aqui nos comentários. Eu quero tentar ser bem rápida, bem prática, quero não ficar me enrolando muito. Eu quero aproveitar que o Bielzinho foi lá pra minha mãe agora de manhã, ele foi lá passar a manhã com ela, brincando e tal. Tinha tempo que ele não ia, ele já tava com saudade. Os dois ficam com saudades, né? Não sei quem que gosta mais, se é o Biel ou se é a minha mãe. Aí ele tá lá brincando, o Antônio tá fazendo soneca. Eu tô achando que ele vai acordar logo logo, mas é bem tranquilo fazer as coisas junto com ele. Com o Biel também, tá? Se o Biel tivesse aqui, eu iria conseguir organizar as coisas também, porque ele vai brincando enquanto eu arrumo, ele fica me ajudando, sabe? Brincando aqui por perto, então é tranquilo. Mas já que ele não está e que o Antônio tá dormindo, eu quero assim, sabe? Focar e tentar ser o mais rápido ou mais prática possível. Bora! Segurando o tripézinho da mamãe. É! É!
Já tem almoço pronto na geladeira, a gente vai só esquentar. E aí eu tô cozinhando brócolis aqui pra dar uma complementada. Ei, você tá mordendo o bloco? É? É. Vocês conhecem uma expressão assim, só tirar o grosso? Eu tô aqui só tirando o grosso, entendeu? Eu não tô fazendo uma super faxina, eu tô só passando a vassoura aqui, depois eu passar um paninho pra tirar o grosso, pra tirar, assim, o que tá de pior, entendeu? Porque amanhã é o dia da faxina oficial, né, que a nossa funcionária vem, então também não adianta fazer uma super limpeza hoje, sendo que amanhã é dia da faxina. Então eu tô só tirando o grosso, entendeu? Essa é a expressão. É bom que o Antônio também tá me ajudando, ó, ele vai, eu vou varrendo e ele vai terminando o serviço, né? Dando um toque final.
acordaram da soneca, estão lanchando, colocou a roupa mais fresca e vou fazer o meu lanche agora. E a pia já tá toda cheia de novo.
Tem caixa. Bom dia! Um novo dia por aqui, sextou. E eu acho que eu me empolguei com essa coisa de organização, que eu vou aproveitar esse momento que eu tô aqui brincando com o Bielzinho pra gente organizar os brinquedos. Vamos ver, né, se vai dar certo. E eu aqui, tanto de brinquedos, vai tirar tudo pra gente organizar. Ufa, gente, deu certo. Organizei os brinquedos dos meninos lá no quarto do Biel e ficou muito bom. Muito bom mesmo, assim. Eu sempre faço isso, né, de tempos em tempos. Toda vez que eu faço, parece que dá um gás, dá até vontade de brincar, de passar o tempo ali, horas e horas brincando junto com eles. Então é sempre bom, né, a gente fazer isso. Tem aquela coisa de fazer rodízio de brinquedos. Eu não costumo fazer, né, porque eu sei que tem gente que faz o rodízio, tipo, esconde, né, alguns brinquedos e depois pega eles de volta. Os meninos não têm tantos brinquedos assim pra, sei lá, tipo, deixar alguns
em outros lugares, outros à vista. Mas o que eu faço é deixar naqueles nichos. Então, alguns ficam lá em cima, que eles não têm acesso pra pegar, né? Que eles não alcançam. Então, em algum momento a gente vai lá e pega, sabe? Então, o rodízio funciona mais ou menos assim, né? Alguns brinquedos ficam mais à disposição deles, mais fáceis deles pegarem, outros não. E aí, quando eu vejo que eles estão enjoados dos que eles conseguem ter mais fácil acesso, eu pego outros. Enfim, eu vou fazendo rodízio dessa forma. E eu amei, gente, compartilhar essa organização da casa, dos brinquedos, de tudo com vocês. A ordem exterior traz ordem interior também. As duas coisas andam juntas. Então, sempre que eu dou uma organizada em algum cantinho que seja, já me traz uma leveza, me traz uma paz. E eu amo assistir conteúdos assim. Então, espero que vocês tenham gostado também de acompanhar essa minha saga. Então, é isso. Um beijo. Fiquem com Deus. E até a próxima. Tchau!